Viu como é que é? O Maciel nem se importou com o que aconteceu entre nós. Vamos ver se a gente repete. Não me diga que não gostou. Nunca! Nunca mais vai voltar a me tocar, é um infeliz. E te dou um aviso. Cedo ou tarde você vai me pagar. Não vou ficar de braços cruzados. Isso eu te garanto.